agradecemos o doutor Maurício Mota, que discorreu sobre a influência do pensamento aristotélico no direito ocidental. O doutor Maurício Mota também tem a formação jurídica. Agora nós ouviremos o professor Mário Antônio de Lacerda Guerreiro, que vai discorrer sobre o tema Sócrates contra os sofistas, um paradigma na cultura ocidental. O professor Mário Antônio tem a formação filosófica pura. Então, é sobre esse aspecto que nós vamos ouvir. Doutor Mário, o senhor tem a palavra. Sou prefeito. Vou ajeitar o micro. Bom dia para todos. Tá. Bom, eu me senti muito honrado com esse convite da IMERJ para participar desse painel. Estão ouvindo? E conversando ao telefone com o doutor Carlos Gustavo Direito, ele me disse que eu podia escolher livremente o tema, mas me pediu para que eu fizesse uma relação. Ele me pediu para fazer uma aproximação da filosofia com o direito. Eu, então, comecei a pensar, já que isso abria um campo de perspectivas muito grande. Eu pensei numa coisa capaz de articular ambos, filosofia e direito, que era a teoria da argumentação. A argumentação, eu acho que é uma coisa tão importante para a filosofia quanto é para o direito, embora o modo de argumentar do direito não seja da filosofia. Cada um tem suas peculiaridades. Mas a teoria da argumentação abrange ambos. Então, pensando assim, eu escolhi um tema em que eu não iria falar sobre teoria da argumentação, mas mostrar como ela poderia ser localizada historicamente no tempo em um episódio importante da história da filosofia, que foram os longos debates entre Sócrates e os sofistas, que eu considero um paradigma da cultura ocidental, porque lá vão estar fundados os princípios da teoria da argumentação. Bom, vários historiadores da filosofia antiga, como Zeller e Mondolfo, eles consideraram que o deslocamento da atividade filosófica das colônias gregas para Atenas vem acompanhado de um giro radical do pensamento filosófico. Nas colônias gregas, a preocupação principal do filósofo girava em torno do conceito de physis, natureza. Em Atenas passou a se concentrar no conceito de nomos, ordem, norma, convenção. Daí eles acharam que deveria ser feita uma divisão histórica de um período naturalista e de um período culturalista, no sentido de cultura antropológica. A partir de Protágoras de Abdera, com a sua sugestiva máxima, o homem é a medida de todas as coisas, fica estabelecido, então, que a preocupação principal é o homem e a cultura. Os dois, um não pode ser compreendido sem o homem, sem o outro. Compreender a cultura, compreender o homem, compreender a cultura. São inseparáveis. A Protágoras é reconhecido como fundador do movimento sofístico, juntamente com Gorgias e Pródicos.
E é um expoente dessa corrente de pensamento que emergiu com o advento da democracia ateniense, com a efervescência do processo de politização imperante na cultura ateniense do século V AC, durante a gloriosa época de Péricles, e até hoje considerado um dos melhores governantes da história. Tanto na Ágora, a praça principal de Atenas, como nas assembleias populares, havia calorosas discussões sobre praticamente todos os tópicos que envolviam o homem e a polis, cidade-estado de Atenas. E é nesse cenário que os sofistas despontam como atores e desempenhando o papel de preceptores das melhores famílias atenienses. E é preciso dizer que em Atenas a maior parte da população era estrangeiro ou escravo, e esses não eram considerados cidadãos. Os cidadãos praticamente se reduziam a 500, e a democracia era uma democracia direta, em que esses 500 se reuniam e determinavam os destinos da cidade por votação. Os sofistas, mediante poupudas remunerações, eles se propunham a ensinar a gramática, a retórica, a genealogia dos deuses, algo importante para a época. Mas a finalidade deles era preparar os jovens atenienses para um bom desempenho argumentativo nas assembleias populares. Tudo estava em função dessa finalidade última. E a Ágora Ateniense, a praça principal de Atenas, era justamente o cenário predileto de um corajoso soldado que, após ter lutado bravamente em defesa de Atenas, desengajou-se do exército com um módico soldo, que lhe permitia viver dignamente, e trocou o embate armado, polemos, pelo embate verbal, polêmica. Mas havia uma diferença entre eles e os sofistas. Diferentemente dos sofistas, que cobravam demasiadamente caro pelo produto que ofereciam, Sócrates cobrava demasiadamente barato pelo seu, pois oferecia uma preciosa mercadoria de graça. Diferentemente dos sofistas, que costumavam nutrir a arrogância de saber tudo sobre todas as coisas, Sócrates confessava só saber uma coisa, que nada sabia. É preciso dizer que sofista vem do grego sophos, que é sábio. E Sócrates não era um sábio, porque era um filosófos, filósofo, amigo da sabedoria. Não é sábio. Alguém que procura a sabedoria, não alguém que acha que já encontrou. Diferentemente de alguém, Sócrates afirmou, só sei que nada sei. Mas isso não é uma confissão de falsa modéstia, mas isso tinha um papel didático e estratégico. Diante de alguém que se apresentava como possuidor de grande conhecimento sobre isso, aquilo, a atitude socrática, enfechada pelo lema só sei que nada sei, tinha um caráter pedagógico e estratégico. Ao revelar sua completa ignorância, Sócrates colocava à vontade para fazer perguntas, porque era o ignorante que desejava saber, que, portanto, perguntar não ofende. Os sofistas, por sua vez, não costumavam manifestar tais coisas. Eles estavam unicamente interessados em ensinar técnicas de persuasão aos seus discípulos, para que eles fossem capazes de persuadir
qualquer pessoa, independentemente de seu conhecimento e de seu temperamento. Qualquer um. O tom otimista e triunfalista do discurso sofístico mostrava-se compatível com o reconhecimento de qualquer dúvida ou experiência de qualquer perplexidade. À primeira vista, ao se comparar a atitude socrática com a do sofista, tem-se a impressão que são em dois mundos sem nenhum ponto de contato. Mas não é assim. Porque ambos estavam de acordo que a finalidade última de um debate é justamente a adesão dos interlocutores à tese que se estava debatendo. Portanto, eles concordavam quanto aos fins a ser alcançados. A discordância se dava em relação aos meios para chegar a esses fins. Devemos considerar que uma polêmica filosófica é uma batalha verbal em que uma das partes acaba vencedora e a outra derrotada. Ou, temos que admitir isso, acaba em empate, o que na verdade é impasse. Como nos Jogos Olímpicos, alguém, quem compete, visa a vitória. Numa controvérsia filosófica, ninguém argumenta com a finalidade de ser derrotado. O importante é competir, não passa de um consolo paternalista endereçado ao derrotado. Admitir isso, no entanto, não consiste em aceitar que a vitória deva ser perseguida a qualquer preço, ainda que se tenha de transgredir as regras de desempenho. No caso dos jogos, elas são previamente estabelecidas e os competidores não podem alegar desconhecê-las. Porém, no caso de uma polêmica filosófica, cabe indagar se há regras, ao menos implícitas, se as partes polemizantes estão a par dessas mesmas e comprometidas com a sua estrita observação. Hoje nós sabemos alguma coisa a respeito dessas regras que devem presidir um debate filosófico. Mas, na época de Sócrates, isso estava justamente em construção. Não era algo estabelecido, porque a passagem desse período naturalista para o culturalista é também a passagem de um tipo de discurso para outro, ao chamado discurso monologal para o dialogal. Discurso monologal é aquele em que o filósofo expõe suas ideias unicamente, sozinho, e pode encontrar depois alguém que queira concordar ou refutar. Mas no dialogal, essas ideias são expostas à medida que o diálogo vai se transformando. Portanto, a coisa é dinâmica, não há um sujeito isoladamente apresentando seu pensamento. Esse paradigma que foi construído justamente por Sócrates no período de Atenas, acredito que ele foi inspirado, em parte, numa corte judicial, em que as partes litigantes procedem sob estrita observação de normas explícitas e são mediadas por um magistrado autorizado a disciplinar os discursos e coibir possíveis transgressões feitas por uma parte ou outra. Nesse caso, há uma razão mediadora, e é justamente o que o diálogo socrático vai proporcionar, um papel da razão como mediadora do debate.
Quando nós nos deslocamos do cenário contemporâneo das nossas universidades para Atenas do século V AC, em que se travou a grande polêmica entre Sócrates e sofistas, deparamos com uma situação bastante insólita. Não se pode dizer que as partes estivessem de acordo no tocante às regras, nem que contasse com a figura de um mediador. Dizendo de outro modo, as regras, hoje observadas por nós, resultaram de séculos de reflexão e de prática discursiva, uma longa elaboração em que um dos pioneiros foi justamente Sócrates. Antes dele, a razão não podia realizar seu papel de mediadora, porque não se tinha um adequado conhecimento a respeito das regras de desempenho de um argumento filosófico e das regras de refutação desse mesmo. Tanto para argumentar positivamente como para refutar argumentos, é preciso que haja regras de desempenho. Desse modo, a polêmica assumiu uma dupla direção. De um lado, Sócrates refutava explicitamente as teses dos sofistas. De outro, deixava implícitos nas suas refutações os mecanismos formais da sua construção. É certo que as partes polemizantes estão de pleno acordo no tocante à finalidade última do debate, mas havia uma série de discordâncias no tocante aos meios para atingir essa finalidade última. Para Sócrates, tratava-se de conquistar a adesão do interlocutor mediante o convencimento desse mesmo. E essa forma específica de assentimento só podia ser realizada com argumentos formalmente bem construídos e substantivamente relevantes. Mas para o sofista tratava-se de conquistar a adesão do seu interlocutor mediante a persuasão desse mesmo. E como a persuasão não tinha de respeitar quaisquer regras, tudo era válido, desde se mostrasse eficaz para a consecução da finalidade última, conquistar a adesão do interlocutor. Em outras palavras, Sócrates levava em consideração não só os fins, como também os meios, ao passo que os sofistas, antecipando a máxima suprema de Maquiavel, que não disse, mas pensou, os fins justificam os meios. E isso aparece em várias passagens dos diálogos de Platão, como, por exemplo, nesse diálogo Filebo, em que o sofista Protarco diz o seguinte: ouvi diversas vezes Gorgias, um sofista, dizer que a arte de persuadir lhe era mais cara do que quaisquer outros, conduzindo a parte antagônica a um consentimento voluntário. Ela submetia todas as coisas e não mediante um emprego da força. Bom, nessa passagem há um aspecto proveitoso e um pernicioso. O proveitoso é que, para Gorgias, assim como para os sofistas em geral, é preferível a força do argumento ao argumento da força. É preferível consentimento produzido pela conquista da adesão ao produzido mediante qualquer forma de coerção. Já tinha sido dito por Protágoras que a política, enquanto confronto de facções ideológicas, é uma boa alternativa para a guerra, enquanto confronto de facções armadas. E segundo von Clausewitz, um maior estrategista até hoje, a guerra é uma continuação da política por outros meios.
Em princípio, nós temos que admitir que se trata de uma postura aparentemente democrática, instaurador da polêmica racional como alternativa para a luta armada. Todavia, não devemos esquecer que a democracia sempre abre a possibilidade para demagogia, assim como a argumentação racional pode deslizar no sentido da sedução verbal. Olha, desde o momento que a primeira preside em nome da segunda, abre-se as portas para as possibilidades apontadas acima. Se importa tão somente a conquista da adesão do interlocutor, tanto a lógica como a ética passam a carecer de relevância. Que diferença faz se ele é persuadido por um argumento consistente ou inconsistente, pela apresentação de fatos bem estabelecidos ou pela de engenhosas e sórdidas mentiras? O pensamento socrático-platônico não podia aceitar tal negligência em relação aos meios, afetando gravemente tanto a racionalidade como a moralidade dos fins. Ah, diz Sócrates numa passagem do diálogo Gorgias. Desse modo, a retórica trabalha no sentido de uma persuasão própria para a produção de uma adesão e não de um ensinamento relacionado com o justo e o injusto. Bom, se para os sofistas os objetivos justificam os meios empregados na argumentação, não há qualquer lugar para o estabelecimento de qualquer diferença entre a força da razão e a sedução verbal. Mas para Sócrates e Platão, os objetivos estão subordinados aos meios empregados. Não basta a adesão da parte antagônica, pois essa pode, às vezes, ser obtida mediante expedientes escusos, tais como o sofisma, que seduz para apresentar apenas a aparência de um bom argumento, e toda uma gama de apelos afetivos que seduzem as cabeças pelos corações. Nós tocamos assim num ponto nevrálgico da controvérsia. O núcleo da divergência entre ambas as partes existe, em última análise, em duas visões incompatíveis do discurso filosófico. Para o sofista, a finalidade consiste pura e simplesmente na conquista da adesão da parte antagônica. Mas para Sócrates e Platão, é imprescindível que essa adesão seja perseguida através de uma argumentação estritamente racional, de modo que a parte antagônica se renda à força da racionalidade do argumento, não à força das estratégias de sedução empregadas por quem se serve dele. Dito de outro modo, em uma argumentação autenticamente racional, há uma impessoalidade e uma objetividade funcionando de tal modo que quem vence ou perde não é a parte A nem a parte B, porém os bons argumentos usados indiferentemente por A, B ou C. Como veremos mais adiante, quando o exame do sentido conferido por Sócrates e Platão a antilogique, antinomia, um diálogo racional, quem vence é um logos, opondo-se a outro, não seu usuário, pois a razão não é propriedade de ninguém, porém uma faculdade de todos os espíritos humanos, talvez a mais importante patrimônio da espécie dos animais racionais. Interessante é uma passagem do diálogo Menon, em que Sócrates exercita a capacidade dedutiva de um escravo, por suposição ignorante, mas não burro, fazendo com que esse, a partir da compreensão de alguns axiomas, ele acabe deduzindo o teorema da geometria. Os axiomas são verdades auto-evidentes,
capaz de ser compreendido por qualquer ser humano racional. O resto, compreendido os axiomas, vai sendo obtido por deduções sucessivas. E assim é possível fazer o que ele fez. Ou seja, demonstrar um teorema de geometria a alguém completamente ignorante, mas não burro. Essa é uma evidência da excelência do método hipotético-dedutivo em que se baseia a dialética platônica. Fora as reprovações de caráter moral endereçadas por Sócrates aos sofistas, no Sofista, no Eutidemo e em outros diálogos, plenamente endossadas por Aristóteles, na sua Refutação dos Sofistas, é um dos livros componentes do chamado órgano, o instrumento, em que está a lógica de Aristóteles e também isso que seria considerado hoje lógica informal, ou seja, a classificação de uma série de argumentos capazes de refutar os sofistas. Platão acusa os sofistas de praticarem a antilogique e a heurística, tendo como resultado a misologia. Esses termos serão explicados. A isso ele contrapõe a dialética. Esses conceitos são fundamentais para uma boa compreensão da divergência entre socrático-platônica e a concepção sofista do discurso filosófico, como esse mostra com maior força expressiva numa polêmica. Temos, portanto, esclarecer esses conceitos. Platão usa os substantivos heurística e antilogique, bem como os adjetivos heuristikoi e antilogikoi, para se referir aos mesmos procedimentos e aos mesmos agentes discursivos. Tradicionalmente, os referidos substantivos costumam ser usados como sinônimos, mas pensamos que é perfeitamente cabível apontar uma diferença de sentido. Heurística é derivado de heres, cujo sentido primário é luta corporal, e sentido derivado, luta verbal. Observa-se aí, portanto, o deslocamento do sentido semelhante ao de polemos, embate armado, e por extensão, polêmica, embate verbal. É por isso mesmo que, às vezes, algumas polêmicas começam com os sujeitos debatendo e acabam com eles se debatendo. Se o pensamento filosófico é essencialmente diálogo, é também essencialmente uma guerra de argumentos contra argumentos. Assim como os generais traçam estratégias militares, os filósofos traçam estratégias discursivas. Essas analogias comparando a luta armada com a luta verbal, elas são extremamente elucidativas do rico universo platônico de imagens. E, conforme demonstraram Lakoff e Johnson, elas fazem parte do acervo da cultura ocidental. A Platão confere especial sentido ao uso de heurística, entendido como busca da vitória em uma argumentação, ou arte que cultiva e fornece os meios adequados para a vitória em uma argumentação. Mas Platão considera que não faz parte da heurística a preocupação com a consistência dos argumentos e com a sua verdade substantiva. A vitória em uma polêmica pode ser perfeitamente alcançada sem quaisquer compromisso com a consistência e com a verdade. Às vezes, é até mesmo mais fácil alcançá-la quando não são assumidos os referidos compromissos.